vale a pena. Diz que eu sou problema pra você. Desse jeito pra você entender. Sente só o Sagugu. Sagugu tá dormindo. Ah, tá. Olha, Itai. Sagugu. Já temos um novo chip aqui. Ah, por favor, Dutra e Sagu, façam os chips. Saguel. E o ex do Sagu. E cadê o Sagu? Não é porque é a minha cidade, mas olha, é muito lindo. Será que o mar é feio? O mar não é feio, a areia que é escura, gente. Mas é muito lindo, olha isso. Olha isso, mais lindo ainda. Olha, gente, antes do almoço, depois do almoço. Estratégia para mostrar aliança? Deixa eu ver. Nem sabe fazer. Tá assim, ó. Faz assim. Nossa senhora. Faz assim então, Lu. É assim que faz. Dudu. Você fez, hein? Eu comi a esmorfete. Deixa eu ver, dá um sorriso aí. Vai, meu Deus do céu. Quero de nojo do Titi que ele botou a boca azul ali. Não vale. Ah, não, você pode colocar a boca. Ah, mas eu não quero mais pistocar. Esse azul? Ideias de quem? Dutra. Gabriel Dutra. Gabriel. Gabriel. Gabriel que quer pintar o cabelo do Maia de azul. Bora, vem, vem. Não, não, tá bom isso aí pra carne. Ah! Mas eu quero. Se a gente é feliz. Aí, ó, gente. Ai, ai. Ai, ah, gente. Vai com areia junto agora. Até... chuva aí pro Titi pra Luara dançar na chuva. Singing in the rain. Nossa, parece uma coisa. Vem daqui, vem daqui, Fabi. Fabi, vem daqui.